Não sabia em que modo festejasse o rei pagão os fortes navegantes, para que as amizades alcançasse do rei cristão, das gentes tão possantes. Pesa-lhe que tão hoje o aposentasse das europeias terras abundantes, aventura que não no fez vizinho, donde Hércules ao mar abriu caminho. Com jogos, danças e outras alegrias, a segunda polícia malindana, com ousadas e ledas pescarias, com que alageia António alegre e engana. Este famoso rei todos os dias festeja a companhia lusitana, com banquetes, manjares desusados, com frutas, aves, carnes e pescados. Mas vendo o capitão que se detinha já mais do que devia, e o fresco vento o convida que parta e toma zinha, os pilotos da terra e mantimentos não se quer mais deter, que ainda tinha muito para cortar do sal sargento. Já do pagão benigno se despede, que a todos amizade longa pede. Pede-lhe mais que aquele porto seja sempre com suas frotas visitado, que nenhum outro bem maior deseja que dar a tais varões seu reino e estado, e que, enquanto seu corpo o espírito se reja, estará de contínuo aparelhado a pôr a vida e o reino totalmente por tão bom rei, por tão sublime gente. Outras palavras tais lhe respondia o capitão, e logo as velas dando, para as terras da aurora se partia, que tanto tempo há já que vai buscando. No piloto que leva não havia falsidade, mas antes vai mostrando a navegação certa, e assim caminha, já mais seguro do que dantes vinha. As ondas navegavam do Oriente, já nos mares da Índia, e enxergavam os tálamos do sol que nasce ardente. Já quase seus desejos se acabavam. Mas o mal de Tioneu, que na alma sente as venturas que então se aparelhavam à gente lusitana, delas Dina, arde, morre, blasfema e desatina. Via estar todo o céu determinado de fazer de Lisboa nova Roma. Não no pode estorvar, que destinado está de outro poder que tudo doma. Do Olimpo desce, enfim, desesperado, novo remédio em terra busca e toma. Entra no úmido reino e vai-se à corte daquele a quem o mar caiu em sorte. No mais interno fundo das profundas cavernas altas, onde o mar se esconde, lá onde as ondas saem furibundas, quando às iras do vento o mar responde, Neptuno mora, e moram as jucundas Nereidas e outros deuses do mar, onde as águas campo deixam às cidades que habitam estas úmidas deidades. Descobre o fundo nunca descoberto, as areias ali de prata fina, torres altas se vêem no campo aberto, de transparente massa cristalina. Quanto se chegam mais os olhos perto, tanto menos a vista determina se é cristal o que vê, se diamante, que assim se mostra claro e radiante. As portas de ouro fino e marchetadas do rico alfojar que nas conchas nasce, de escultura formosa estão lavradas, na qual do irado Baco a vista passe, e vê primeiro, em cores variadas, do velho caos a tão confusa face, vêem-se os 4 elementos trasladados, em diversos ofícios ocupados. Ali, sublime, o fogo estava em cima, que em nenhuma matéria se sustinha. Daqui as coisas vivas sempre anima, depois que Prometeu furtado tinha. Logo após ele, leve se sublima, o invisível ar que mais azinha, tomou lugar e, nem por quente ou frio, algum deixa no mundo estar vazio. Estava a terra em montes, revestida de verdes ervas e árvores floridas, dando pasto diverso e dando vida às alimárias nelas produzidas.
A clara forma ali estava esculpida, das águas entre a terra desprazidas, de pescados criados noutros modos, com seu humor mantendo os corpos todos. Noutra parte, esculpida estava a guerra que tiveram os deuses com os gigantes, está Tifeu debaixo da alta serra de Etna, que as flamas lança crepitantes. Esculpido se vê, ferindo a terra, Neptuno, quando as gentes ignorantes dele o cavalo houveram, e a primeira de Minerva, pacífica oliveira. Pouca tardança faz-lhe eu irado na vista destas coisas, mas, entrando nos passos de Neptuno, que avisado da vinda sua o estava já aguardando, às portas o recebe, acompanhado das ninfas, que se estão maravilhando de ver que, cometendo tal caminho, entre no reino d'água o rei do vinho. Ó Neptuno, lhe disse, não te espantes de Baco nos teus reinos receberes, porque tão bem que os grandes e possantes mostra a fortuna injusta seus poderes. Manda chamar os deuses do mar, antes que fale mais, se ouvir-me o mais quiseres. Verão da desventura grandes modos, ouçam todos o mal que toca a todos. Julgando já Neptuno que seria estranho caso aquele, logo manda Tritão, que chama os deuses da água fria, que o mar habitam d'ua e d'outra banda. Tritão, que deve ser filho de Seguria, do rei de Salácia venerada, era mancebo grande, negro e feio, tombreta de seu pai e seu correio. Os cabelos da barba e os que descem de cabeça nos ombros todos eram os linhos prenhos d'água e bem parecem, que nunca brando pentem conheceram. Nas pontas penduradas não falecem os negros mexilhões que ali se geram. Na cabeça pulgorra tinha posta uma muito grande casaca de lagosta. O corpo nu e os membros genitais, por não ter ao nadar impedimento, mas porém de pequenos animais do mar todos cobertos, cento e cento. Camarões e cangrejos e outros mais, que recebem de febo crescimento. Ostras e berbigões de musgo sujos, às costas com a casca e os caramujos. Na mão a grande concha retorcida, que trazia com força já tocava. A grande voz canora foi ouvida por todo o mar que longe retumbava. Já toda a companhia apercebida dos deuses per aos passos caminhava, do Deus que fez os muros da Dardânia, destruídos depois de grega insânia. Tinha por outra parte a linda esposa de Neptuno, de Celo, e Vesta filha, grave e leda no gesto, e tão formosa que se amansava o mar de maravilha. Vestida numa camisa preciosa, trazia de delgada biatilha, que o corpo cristalino deixa ver-se, que tanto bem não é para esconder-se. A Fitrite, formosa como as flores, neste caso não quis que falecesse. O Delfim traz consigo que aos amores do rei lhe aconselhou que obedecesse. Com os olhos, que de tudo são senhores, qualquer parecerá que o sol vencesse. Ambas vêm pela mão, igual partido, pois ambas são esposas do marido. Aquela que das fúrias de Atamante fugindo veio a se ter divino estado, consigo traz o filho, belo infante, no número dos deuses relatado. Pela praia brincando bem diante, com as lindas conchinhas, que o salgado mar sempre cria, e às vezes pela areia, no colo o toa a bela panopeia. E o Deus, que foi num tempo corpo humano, e por virtude da erva poderosa, foi convertido em peixe, e deste dano lhe resultou deidade gloriosa. E ainda vinha chorando o feio engano, que se tinha usado com a formosa Sila, que ele ama, desta sendo amado, que a mais obriga amor mal empregado. Já, finalmente, todos assentados, na grande sala, nobre e divinal, as deusas em riquíssimos estrados, os deuses em cadeiras de cristal, foram todos do padre agasalhados,
que com o tebano tinha acento igual, de fumos enche a casa a rica massa, que no mar nasce, e a Arábia em cheiro passa. Estando sossegado já o tumulto dos deuses e de seus recebimentos, começa a descobrir do peito oculto a causa o tioneu de seus tormentos. Um pouco carregando-se no vulto, dando mostra de grandes sentimentos, só por dar aos de luz triste morte, com o ferro alheio, fala desta sorte. Príncipe, que de juros senhoreias, de um polo ao outro polo, mar irado, tu que as gentes da terra toda enfreias, que não passem o termo limitado. E tu, Padre Oceano, que rodeias o mundo universal e o tens cercado, e com justo decreto assim permites que dentro vivam só de seus limites. E vós, deuses do mar, que não sofreis injúria alguma em vosso reino grande, que com castigo igual vos não vingueis de quem quer que por ele corra e ande. Que descuido foi este em que viveis? Quem pode ser que tanto vos abrande os peitos com razão endurecidos contra os humanos, fracos e atrevidos? Vistes que, com grandíssima ousadia, foram já cometer o céu supremo, vistes aquela insana fantasia de tentarem o mar com vela e remo, vistes, e ainda vemos cada dia soberbas e insolências tais, que temo que do mar e do céu, em poucos anos, venham deuses a ser, e nós, humanos. Vedes agora a fraca geração que do vassalo meu nome toma, com soberbo e altivo coração, a vós e a mim e o mundo todo doma. Vedes o vosso mar cortando vão, mais do que fez a gente alta de Roma. Vedes o vosso reino devassando, os vossos estatutos vão quebrando. Eu vi que contra os Mínias, que primeiro no vosso reino este caminho abriram, Bóreas injuriado, e o companheiro Áquilo, e os outros todos resistiram. Pois se do ajuntamento aventureiro os ventos esta injúria a si sentiram, vós, a quem mais compete esta vingança, que esperais, porque a pondes em tardança? E não consinto, deuses, que cuideis que por amor de vós do céu de si, nem da mágoa da injúria que sofreis, mas da que se me faz também a mim. Que aquelas grandes honras que sabeis que no mundo ganhei, quando venci as terras indianas do Oriente, todas vejo abatidas desta gente. Que o grão senhor e fados que destinam, como lhe bem parece, o baixo mundo, fama mores que nunca determinam de dar a estes barões no mar profundo. Aqui vereis, ó deuses, como ensinam o mal também a deuses, que, a segundo se vê, ninguém já tem menos valia que quem quer com mais razão valer devia. E por isso do Olimpo já fugi, buscando algum remédio a meus pesares, por ver o preço que no céu perdi, se por dita acharei nos vossos mares. Mais quis dizer, e não passou daqui, porque as lágrimas já, correndo a pares, lhe saltaram dos olhos, com que logo se acendem as deidades da água em fogo. A ira com que súbito alterado o coração dos deuses foi num ponto, não sofreu mais conselho bem cuidado, nem dilação, nem outro algum desconto. Ao grande Eolo mandam já recado, da parte de Neptuno, que sem conto solta as fúrias dos ventos repugnantes, que não haja no mar mais navegantes. Bem quisera primeiro ali para o teu dizer, neste negócio que sentia. E segundo o que a todos pareceu, era algo profunda profecia. Porém, todo o tumulto se moveu súbito, na divina companhia, que Tétis indignada lhe bradou. Neptuno sabe bem que mandou. Já lá o soberbo Hipótates soltava do cárcere fechado os furiosos ventos que com palavras animava contra os barões audazes e animosos. Súbito, o céu sereno se obombrava, que os ventos mais que nunca impetuosos começam novas forças a ir tomando, torres, montes e casas derribando. Enquanto este conselho se fazia no fundo aquoso, a Leda, laça frota, com vento sossegado prosseguia, pelo tranquilo mar, a longa rota. Era no tempo quando a luz do dia, do hemisfério, está remota. Os do quarto da prima se deitavam, pera o segundo os outros despertavam. Vencidos, vêm do sono e mal despertos, bocejando a miúdo em que estavam pelas antenas, todos mal cobertos contra os agudos ares que assopravam. Os olhos, contra seu querer abertos,
mas esfregando os membros, estiravam remédios contra o sono buscar querem. Histórias contam, casos mil querem. Com que melhor podemos, um dia, este tempo passar, que é tão pesado, senão que algum conto de alegria, com que nos deixa o sono carregado? Responde Leonardo, que trazia pensamentos de firme namorado. Que contos poderemos ter melhores para passar o tempo que de amores? Não é, disse Veloso, coisa justa tratar branduras em tanta aspereza, que o trabalho do mar, que tanto custa, não sofre amores nem delicadeza. Antes de guerra férvida e robusta, a nossa história seja, pois dureza nossa vida há de ser, segundo entendo, que o trabalho por vir me está dizendo. Consentem nisto todos e encomendam a Veloso que conte isto que aprova. Contarei, disse, sem que me repreendam de contar coisa fabulosa ou nova. E porque os que me ouvirem daqui aprendam a fazer feitos grandes de alta prova, dos nascidos direi na nossa terra, e estes sejam os 12 de Inglaterra. No tempo que do reino a rédea leve, João, filho de Pedro, moderava, depois que sossegado e livre o teve do vizinho poder que o molestava, lá na grande Inglaterra que da neve boreal sempre abunda, semeava a fera Irínis dura e macisânia, que lustre fosse a nossa Lusitânia. Entre as damas gentis da corte inglesa e nobres cortesãos, acaso um dia se levantou discórdia em ira acesa. Ou foi opinião, ou foi porfia. Os cortesãos, a quem tão pouco pesa soltar palavras graves de ousadia, dizem que provarão que honras e fama em tais damas não há para ser damas. E que se houver alguém com lança e espada que queira sustentar a parte sua, que eles, em campo raso ou estacada, lhe darão feia infâmia ou morte crua. A feminil fraqueza, pouco usada ou nunca a opróbrios tais, vendo-se nua de forças naturais convenientes, socorro pede a amigos e parentes. Mas, como fossem grandes e possantes, no reino os inimigos não se atrevem, nem parentes, nem férvidos amantes, a sustentar as damas como devem, com lágrimas formosas e bastantes, a fazer que em socorro os deuses levem, de todo o céu, por rostos de alabastro, se vão todas ao duque de Alencastro. Era este inglês, potente e militar, que os portugueses contra Castela, onde as forças magnânimas provara, dos companheiros e benigna estrela, não menos nesta terra experimentara, namorados afeitos, quando nela a filha viu, que tanto o peito doma, do forte rei que por mulher a toma. Este, que socorrer-lhe não queria, por não causar discórdias intestinas, lhe diz, quando o direito pretendia, do reino lá das terras iberinas, nos lusitanos vi tanta ousadia, tanto primor e partes tão divinas, que os sós poderiam, se não erro, sustentar a vossa parte a fogo e ferro. E se, agravadas damas, suas servidas, por vós lhe mandarei embaixadores, que, por cartas discretas e polidas, do vosso agravo os façam sabedores, também, por vossa parte, encarecidas, com palavras de afagos e de amores, lhe sejam vossas lágrimas, que eu creio que ali tereis socorro e forte esteio. Dos tartas aconselhas o duque esperto, e logo lhe nomeia 12 fortes, e por cada dama um tenha certo, lhe manda que sobre eles lancem sortes, que elas só 12 são, e descoberto qual a qual tem caído nas consortes, cada um escreve ao seu, por vários modos, e todas a seu rei, e duque a todos. Já chega a Portugal o mensageiro, toda a corte alvoroça a novidade. Quisera o rei sublime ser primeiro, mas não lhe sofre a régia majestade. Qualquer dos cortesãos aventureiro deseja ser com férvida vontade e só fica por bem-aventurado quem já vem pelo duque nomeado. Lá na leal cidade de onde teve origem, como é fama, o nome eterno de Portugal, armar madeiro leve, manda o que tem o leme do governo. Apercebem-se os 12 em tempo breve de armas e roupas de uso mais moderno, de elmos, cimeiras, letras e primores, cavalos e concertos de 1000 cores. Já do seu rei tomado têm licença, para partir do Douro celebrado,
Aqueles que, escolhidos por sentença, foram do duque inglês experimentado. Não há na companhia diferença de cavaleiro destro ou esforçado, mas um só, que magriço se dizia, nestarte fala a forte companhia. Fortíssimos consórcios eu desejo, há muitos já de andar terras estranhas, por ver mais águas que as do Douro e Tejo, várias gentes e leis e várias manhas. Agora que aparelho certo vejo, pois que do mundo as coisas são tamanhas, quero, se me deixais e só por terra, porque eu serei convosco em Inglaterra. E quando o caso for que eu, impedido por quem das coisas é a última linha, não for convosco o prazo instituído, pouca falta vos faz a falta minha. Todos por mim fareis o que é devido, mas, se a verdade o espírito me adivinha, rios, montes, fortuna ou sua inveja, não farão que eu convosco lá não seja. Assim diz, e, abraçados os amigos e tomada licença, enfim se parte. Passa Leão, Castela, vendo antigos lugares que ganhara o pátrio Marte. Navarra, com os altíssimos perigos do Pirineu, que Espanha e Gália parte. Vistas, enfim, de França às coisas grandes, no grande empório foi parar de Frandes. Ali chegado, ou fosse caso ou manha, sem passar se deteve muitos dias, mas dos 11 a ilustríssima campanha cortam do mar do norte as ondas frias. Chegados de Inglaterra à costa estranha, para Londres já fazem todos vias. Do duque são com festas agasalhados e das damas servidos e amimados. Chega-se o prazo e dia assinalado de entrar em campo já com os 12 ingleses, que pelo rei já tinham servido. Armam-se de elmos, grevas e de arneses. Já as damas têm por si, fulgente e armado, uma vorte feroz dos portugueses. Vestem-se elas de cores e de sedas, de ouro e de joias mil, ricas e ledas. Mas aquela a quem for em sorte dado magriço, que não vinha, com tristeza se veste por não ter quem nomeado seja seu cavaleiro nesta empresa. Bem que os 11 apregoam que acabado será um negócio assim na corte inglesa, que as damas vencedoras se conheçam, posto que 12 e 3 dos seus faleçam. Já num sublime e público teatro se assentou o rei inglês com toda a corte. Estavam 3 e 3 e 4 e 4, bem como a cada qual couber em sorte. Não são vistos do sol, do Tejo ao Badro, de força, esforço e de ânimo mais forte. Outros 12 sair, como os ingleses, no campo contra os 11 portugueses. Mastigam os cavalos, escumando, os áureos freios, com feroz semblante. Estava o sol nas armas rutilando, como em cristal ou rígido diamante. Mas enxerga-se, num e noutro bando, partido desigual e dissonante, dos 11 contra os 12, quando a gente começa a alvoroçar-se geralmente. Viram todos o rosto onde havia a causa principal do rebuliço. Eis entra um cavaleiro, que trazia armas, cavalo, ao bélico serviço. Ao rei e às damas fala, e logo se ia para os 11, que este era o grão magriço. Abraça os companheiros, como amiga quem não falta, certo nos perigos. A dama, como ouviu que este era aquele que vinha a defender seu nome e fama, se alegra e veste ali do animal de ele, que a gente bruta mais que virtude ama. Já dão sinal, e o som da tuba impele os belicosos ânimos, que inflama. Picam de esporas, largam rédeas logo, abaixam lanças, fere a terra fogo. Dos cavalos o estrépito parece, que faz que o chão de baixo todo treme, o coração no peito que estremece, de quem os olha se alvoroça e teme. Qual do cavalo voa, que não desce, qual, com o cavalo em terra dando, geme, qual vermelhas as armas faz de brancas, qual que os penhachos do elmo solta às ancas. Algum dali tomou perpétuo sono, e fez da vida ao fim breve intervalo. Correndo, algum cavalo vai sem dono, e noutra parte o dono sem cavalo. Cai a soberba inglesa de seu trono, que 2 ou 3 já fora vão do vale. Os que de espada vêm fazer batalha, mas acham já que arnês, de escudo e malha. Gastar palavras em contar extremos, de golpes feros, cruas estocadas, é desses gastadores que sabemos, maus do tempo, com fábulas sonhadas. Basta, por fim do caso, que entendemos que com finezas altas e afamadas, com os nossos fica a palma da vitória e as damas vencedoras e com glória. Recolhe o duque os 12 vencedores, nos seus passos com festas e alegria, cozinheiros ocupa e caçadores das damas a formosa companhia, que querem dar aos seus libertadores,
banquetes mil cada hora e cada dia, enquanto se detém em Inglaterra, até tornar à doce e cara terra. Mas dizem que, contudo, o grão magriço, desejoso de ver as coisas grandes, lá se deixou ficar, onde um serviço notável à condessa fez de frandes. E como quem não era já noviço, em todo o trans onde tu, mar, te mandes, um francês mata em campo, que o destino lá teve, de Trocato e de Corvino. Outro também dos 12 em Alemanha se lança e teve um fero desafio, com um germano enganoso que com manha não divida o que expor no extremo fio. Contando assim veloso, já acompanha-lhe pede que não faça tal desvio do caso de magriço e vencimento, nem deixe o da Alemanha em esquecimento. Mas neste passo, assim pronto estando, eis o mestre que olhando os ares anda, o apito toca, acordam despertando os marinheiros d'ua e d'outra banda. E porque o vento vinha refrescando, os traquetes da Gávias tomar manda. Alerta, disse estai, que o vento cresce daquela nuvem negra que aparece. Não eram os traquetes bem tomados, quando dá a grande e súbita porcela. Amaina, disse o mestre grandes brados. Amaina, disse, amaina a grande vela. Não esperam os ventos indignados que amainassem, mas, juntos dando nela, em pedaços a fazem com ruído que o mundo pareceu ser destruído. O céu fere com gritos nesta gente, com súbito temor e desacordo, que, no romper da vela, a nau pendente toma grão suma d'água pelo bordo. Alija, disse o mestre rijamente. Alija tudo ao mar, não falta acordo. Vão outros dar à bomba, não cessando. À bomba, que nos gimos alagando. Correm logo os soldados animosos a dar à bomba. E, tanto que chegaram, os balanços que os mares temerosos deram à nau, num bordo os derribaram. 3 marinheiros, duros e forçosos, a manear o leme não bastaram. Talhas lhes punham, d'ua e de outra parte, sem aproveitados homens, força e arte. Os ventos eram tais que não puderam mostrar mais forças de impeto cruel. Se para derribar então vieram a fortíssima torre de Babel. Nos altíssimos mares que cresceram, a pequena grandura de um batel mostra a possante nau que move espanto, vendo que sustém nas ondas tanto. A nau grande, em que vai Paulo da Gama, quebrado leva o mastro pelo meio. Quase toda alagada, a gente chama aquele que a salvar o mundo veio. Não menos gritos vão ao ar derrama toda a nau de coelho, com receio, com quanto teve o mestre tanto tento que primeiro amanou que desse o vento. Agora sobre as nuvens assobiam as ondas de Neptuno furibundo. Agora a ver parece que desciam as íntimas entranhas do profundo. Noto austro bóreas àquilo queriam arruinar a máquina do mundo. A noite negra e feia se ilumia, com os raios em que o polo todo ardia. As alciónias aves triste canto, junto da costa brava levantaram, lembrando-se de seu passado pranto, que as furiosas águas lhes causaram. Os delfins namorados, entretanto, lá nas covas marítimas entraram, fugindo à tempestade e ventos duros, que nem no fundo os deixa estar seguros. Nunca tão vivos raios fabricou, contra a fera soberba dos gigantes, o grão ferreiro sórdido cobrou, doenteadas armas radiantes. Nem tanto o grão tonante arremessou, relâmpagos ao mundo fulminantes, no grão dilúvio de onde sós viveram, os dores que em gentas pedras converteram. Quantos montes então que derribaram, as ondas que batiam denudadas, quantas árvores velhas arrancaram, do vento bravas fúrias indignadas. As forçosas raízes não cuidaram, que nunca para o céu fossem viradas, nem as fundas areias que pudessem, tanto os mares que em cima as revolvessem. Vendo Vasco da Gama que tão perto do fim de seu desejo se perdia, vendo ora o mar até o inferno aberto, ora com nova fúria ao céu subia, confuso temor da vida incerto, onde nenhum remédio lhe valia, chama aquele remédio santo e forte, que o impossível pode desta sorte.
Divina guarda angélica celeste, que os céus, o mar e terra senhoreias. Tu que a todo Israel refúgio deste por metade das águas eritreias, tu que livraste Paulo e o defendeste das sirtes arenosas e ondas feias, e guardaste com os filhos o segundo povoador do alagado e vaco mundo. Se tenho novos modos perigosos de outra Sila e Caride já passados, outras sirtes e baixos arnosos, outros acroceráneos infamados, no fim de tantos casos trabalhosos, porque somos de ti desaparados se este nosso trabalho não te ofende, mas antes de teu serviço só pretende. Ó ditosos aqueles que puderam entre as agudas lanças africanas morrer, enquanto fortes sustiveram a santa fé nas terras mauritanas. De quem feitos ilustres se souberam, de quem ficam memórias soberanas, de quem se ganha a vida com perdê-la, doce fazenda morta as honras dela. Assim dizendo, os ventos que lutavam como touros indómitos bramando, mais e mais a tormenta acrescentavam pela miúda em exárcia assoviando. Relâmpagos medonhos não cessavam, feros trovões, que vêm representando cair o céu dos eixos sobre a terra, consigo os elementos terem guerra, mas já a amorosa estrela cintilava diante do sol claro. No horizonte, mensageira do dia, hesitava a terra e o largo mar, com leda fronte. A densa que nos céus a governava, de quem foge o encifre orionte, tanto que o mar e a cara armada vira, tocada junto foi de medo e de ira. Estas obras de Baco são por certo, disse, mas não será que avante leve tão danada atenção que descoberto me será sempre o mal a que se atreve. Isto dizendo, desce ao mar aberto, no caminho gastando espaço breve, enquanto manda as ninfas amorosas grinaldas nas cabeças pôr de rosas. Grinaldas manda pôr de várias cores, sobre cabelos loiros à porfia, quem não dirá que nascem roxas flores, sobre ouro natural que amor enfia. Abrandar, determina por amores dos ventos a nojosa companhia, mostrando-lhes as amadas ninfas belas, que mais formosas vinham que as estrelas. Assim foi, porque, tanto que chegaram à vista delas, logo lhe falecem as forças com que dantes pelejaram, e já como rendidos lhe obedecem. Os pés e mãos parece que lhe ataram, os cabelos que os raios escurecem, a bóreas que do peito mais queria, a sidiça belíssima Oritia. Não creias, fero bóreas, que te creio, que me tivesse nunca amor constante, que brandura é de amor mais certo arreio, e não convém furor a firmamente. Se já não pões a tanta insânia freio, não esperes de mim, daqui em diante, que possa mais amar-te, mais temer-te, que amor contigo em medo se converte. Assim mesmo, a formosa Galateia dizia o fero noto que bem sabe, que dias há que em vê-la se recreia e bem crê que com ele tudo acabe. Não sabe o bravo tanto bem se o creia, que o coração no peito lhe não cabe, de contente de ver que a dama o manda, pouco cuida que faz, se logo abranda. Desta maneira as outras amansavam subitamente os outros amadores, e logo à linda Vênus se entregavam, amansadas as iras e os furores. Ela lhe prometeu, vendo que amavam, sempre eterno favor em seus amores, nas belas mãos tomando-lhe homenagem, de lhe serem leais esta viagem. Já a manhã clara dava nos outeiros, por onde o Ganges murmurando soa, quando da Celsa Gávea os marinheiros enxergaram terra alta pela proa. Já fora de tormenta e dos primeiros mares, o temor vão do peito voa. Disse alegre o piloto melindano: terra é de Calcu, se não me engano. Esta é, por certo, a terra que buscais, da verdadeira Índia que aparece. E se do mundo mais não desejais, vosso trabalho longo aqui fenece. Sofrer aqui não pôde o gama mais, de ledo em ver que a terra se conhece. Os olhos no chão, as mãos ao céu,
a mercê grande a Deus agradeceu. As graças a Deus dava, e razão tinha, que não somente a terra lhe mostrava, que com tanto temor buscando vinha, por quem tanto trabalho experimentava. Mas via-se livrado tão azinha da morte, que no mar lhe aparelhava o vento duro, férvido e medonho, como quem despertou do horrendo sonho. Por meio destes hórridos perigos, destes trabalhos graves e temores, alcançam os que são de fama amigos as honras imortais e graus maiores, não encostados sempre nos antigos troncos nobres de seus antecessores, não nos leitos dourados entre os finos animais de Moscóvia zebelinos. Não com os manjares novos e esquisitos, não com os passeios moles e ociosos, não com os vários deleites infinitos que afeminam os peitos generosos, não com os nunca vencidos apetites que a fortuna tem sempre tão mimosos, que não sofra nenhum que o passe mude per alguma obra heroica de virtude, mas com buscar com o seu forçoso braço as honras que ele chame próprias suas, vigiando e vestindo o forjado aço, sofrendo tempestades e ondas cruas, vencendo os torpes frios no regaço do sul e regiões de abrigo nuas, engolindo o corrupto mantimento temperado com o ar de sofrimento, e conversar o rosto que se enfia a parecer seguro, ledo, inteiro, pero o pelouro ardente que assovia e leva a perna ao braço ao companheiro, de estar do peito um calo honroso cria, desprezador das honras e dinheiro que a ventura forjou, e não virtude justa e dura. De estar-te se esclarece o entendimento que as experiências fazem repousado, e fica vendo, como de alto assento, o baixo trato humano embaraçado. Este, onde tiver força o regimento direito e não de efeitos ocupado, subirá, como deve, a ilustre mando, contra a vontade sua e não rogando.